Boa noite. A história do conhecimento está muito ligada à evolução tecnológica. Por um lado, a tecnologia é uma filha da ciência. Por outro, quando se inventa nova tecnologia, ampliam-se as possibilidades da ciência avançar. Durante muitos anos, o conhecimento baseava-se essencialmente naquilo que era visível. Era impossível perceber que certas doenças se deviam essencialmente a agentes patogénicos, porque estes são invisíveis a olho nu. Era impossível perceber que o câncer da pele se devia a coisas como a radiação ultravioleta, porque esta não está no espectro da luz visível pelos olhos humanos. Foi possível, libertar-nos de muitas dessas limitações dos nossos sentidos e, com isso, avançámos no conhecimento. A invenção de microscópios cada vez mais potentes permitiu-nos mergulhar num infinitamente pequeno, e a invenção de telescópios e outros instrumentos que captam vários tipos de radiação permitiu-nos chegar cada vez mais longe, num infinitamente grande, e ir mais atrás no tempo. A luz visível permite-nos observar alguns fenómenos, mas quando há escuridão, não significa que nada se passe. Se usarmos infravermelhos numa noite cerrada, percebemos um sem número de atividades que nos escapavam. Se usarmos ondas rádio, conseguimos penetrar nuvens, objetos, detectar barcos, aviões, cardumes, eventos distantes, galáxias invisíveis de outro modo. Cada gama de ondas eletromagnéticas que se tornou acessível instrumentalmente ao ser humano aumentou exponencialmente o nosso conhecimento. Mas o que somos capazes de estudar hoje é apenas uma pequenina parte do que existe, provavelmente menos do que 5%. E mesmo nesses 5%, há muito desconhecimento. Einstein, sempre ele, previa a existência de ondas gravitacionais desde há mais de um século. Inclusivamente achava que, apesar de existirem, não iria ser possível detectá-las porque as perturbações do espaço-tempo observáveis são minúsculas. Enganou-se. Hoje somos capazes de construir instrumentos que detectam oscilações gravitacionais tão ínfimas que custam a entender. Como detectar, por exemplo, os efeitos na Terra de eventos como a colisão de buracos negros ou estrelas de neutrões a milhares de milhões de anos de luz? E, obviamente, estamos ainda na infância do conhecimento que as ondas gravitacionais nos irão trazer. Para nos ajudar a desvendar este extraordinário novo mundo, temos hoje connosco o professor Francisco Lobo, doutorado em Física pela Faculdade de Ciências da Universidade de Lisboa. Depois continuou a sua investigação em Inglaterra e mais tarde regressou à sua faculdade de origem. Trabalha desde há muito com o legado das equações do Einstein e, para além da investigação, está sempre envolvido em atividades de formação e divulgação da astrofísica, tendo liderado o grupo de cosmologia do Instituto de Astrofísica e Ciências do Espaço. O professor Francisco Lobo batizou a sua sessão de hoje de forma muito poética: Ondas Gravitacionais, a Sinfonia Cósmica que Abalou o Mundo. Boa noite, professor. Conte-nos lá como se toca esta sinfonia. Boa noite. Boa noite, João. Boa noite, Rui. Muito obrigado pela sua introdução. Ora bem, sim, a Sinfonia Cósmica que abalou o mundo, não é? Literalmente, realmente foram ondas que abateram-se na Terra e abalou literalmente a Terra, não é? Claro, como disse, são oscilações muito pequenas, não é? Da ordem de 10 elevado a menos 18 metros, não é? Um milésimo do raio de um próton. Isso é É uma difícil de coisa perceber, não é? muito difícil mesmo, não é? A pessoa pode comparar, É pode fazer uma acrescentar espécie. zeros, mas para além da matemática Exatamente. é mesmo difícil ter a 18 noção. zeros, 18 zeros, não é? Faz-se uma analogia com a estrela mais próxima, Alfa Centauri, e então temos essa distância de Alfa Centauri à Terra, e caso a Terra se mova, a espessura de um cabelo humano é essa oscilação que a LIGO, aquele observatório, mede, não é? É essa oscilação que estas ondulações no espaço e no tempo que a bater na Terra movem esse detector, não é? É espantoso. Eu tenho uma apresentação, caso queira, Claro, claro posso que sim. apresentar. Ora bem, Força, Francisco, obrigado. pode começar. Ora bem. Aí está. Ora bem, então, antes de mais nada, agradeço ao Rui e ao João pela oportunidade de estar aqui para falar convosco, não é, sobre essa sinfonia cósmica, não é, que abalou o mundo, que são ondulações no espaço e no tempo, não é, que são as ondas gravitacionais.
Ora bem, então, tal como o João disse, foram previstas pelo próprio Einstein em 1915 e só passados um século, em 2015, é que foram detectadas, não é? Mais especificamente no dia 14 de setembro de 2015, e só foi anunciada, só foi divulgada em fevereiro do ano seguinte, porque as pessoas queriam ter a certeza que era um sinal puro, não é? Esta descoberta foi tão importante que, passados 2 anos, não é, deu o Nobel da Física a estas pessoas que estão aqui no vosso ecrã. O Ryan Wise, que foi a alma e é a alma do projeto, foi ele que teve o sonho de começar um projeto tipo LIGO, não é? Em fins da década de 60, não é? Isto é há mais meio século. A pessoa no meio, o Kip Thorne, é um teórico de grande renome, uma pessoa muito respeitada no mundo da física. Caso tenham visto o filme Interstellar, foi ele, como se fosse científico, exatamente, não é? Foi o próprio Kip Thorne que escreveu o guião inicial, não é? Grande filme. Exatamente, e então é devido a este senhor, não é? É uma pessoa que tem muitas contribuições na física, não é? Nas ondas, nos buracos negros, não é? Ele formou muitas pessoas ao longo da sua vida, desde fins da década de 60, realmente uma pessoa bastante, é espantosa mesmo, não é? A pessoa do lado esquerdo, o Barry Barish, foi o gestor desse projeto LIGO. Foi uma pessoa que teve uma visão espantosa, porque o LIGO na altura tinha dezenas de pessoas, não é? Basicamente pessoas de MIT, nos Estados Unidos, e também de Caltech, do qual faz parte o Kip Thorne, o Ryan Wise é de MIT, e muito rapidamente o Barry Barish apercebeu-se que realmente, caso quisessem ser uma coisa internacional com muito renome, era preciso estender esse projeto LIGO, e atualmente há mais de 1000 físicos, 1000 pessoas, não é? Físicos, engenheiros que fazem parte desse projeto. É uma coisa internacional, é espantoso, não é? Realmente ele teve o gênio, qualquer pessoa que gere projetos, não é? Pode aprender imenso com esse senhor, não é? Mas, então, foi devido a esta descoberta das ondas, não é, que realmente essas três pessoas receberam o Nobel da Física de 2017. Diga-se passagem que os últimos 4 prémios Nobel da Física, desde 2017, tiveram 3 prémios que foram para o ramo da cosmologia e da gravitação. Isto é espantoso, não é? Isto revela o impacto que esse ramo da ciência está a ter na física moderna, não é? Em 2020, o ano passado, não é? O Nobel da Física foi para algumas contribuições, não é? Tanto teóricas como observacionais de buracos negros. Roger Penrose, Reinhard Genzel, Andrea Ghez foram os laureados, não O é? Penrose também tem muito, tem aquela grande descoberta também da radiação de fundo, não é? No Big Bang, tem Isso ali uma não intervenção é bem naquilo. Penrose, mas não, pois, são pessoas anterior ao Penrose, não é? Mas o Penrose também teve aí algumas contribuições, não é? Década de 60, o Penrose teve mais, tem, o Nobel da Física foi dado mais para a descoberta dos teoremas de singularidade, não é? Realmente, ele prova, sem margem para dúvida, que realmente existe aquilo que se chama uma singularidade no centro de um buraco negro. E mesmo no início do nosso universo, não é? Existem esses artifícios matemáticos, não é? Chamados singularidades, não é? Depois, também falo sobre isso um pouco mais adiante, não é? O Genzel e a Ghez foi pela descoberta de um objeto super massivo e compacto que existe no centro da nossa galáxia. E eles, ao longo de 30 anos, fizeram um estudo exaustivo das estrelas que estão no centro da galáxia e viram que existe ali um objeto supermassivo, não é? Compacto, muito grande, com uma massa da volta de 3,5 milhões vezes a massa do nosso Sol, não é? Não se vê, mas está ali, porque o seu efeito vê-se nas órbitas daquelas estrelas, não é? Atualmente nós pensamos que seja mesmo um buraco negro supermassivo que assombroso, não é? Que está ali, existe no centro da nossa galáxia. Em 2019 houve
um novo Nobel da Física para o ramo da cosmologia, basicamente para James Peebles, não é? O James Peebles teve muitas contribuições para a cosmologia teórica, mas eu acho que é bastante relevante focar isto, não é? Que nos últimos quatro, repito, prémios Nobel da Física, três dos quais foi para o ramo da Cosmologia. gravitação e cosmologia, não é? É espantoso isto. Ora bem, então, quando se fala sobre estes objetos exóticos, não é? Os buracos negros e essas ondulações no espaço e no tempo, para perceber melhor o que é que são as ondas gravitacionais, estas ondulações no espaço e no tempo que abalaram a Terra, não é? E também os buracos negros, não é? É preciso perceber um pouco da própria teoria da relatividade geral, a teoria de Einstein, não é? Então, eu gostava só de falar muito rapidamente sobre isso, mais ou menos um minuto, para vocês perceberem, as pessoas que não percebem a teoria de Einstein, porque eu acho que é mais fácil perceber o que é que são as ondas, o que é que são buracos negros, sabendo o que é a teoria de Einstein, está bem? Então, muito rapidamente. Ora bem. Subjacente, à teoria de Einstein existe uma equação. Esta é a única equação que vou mostrar, não é? E mesmo assim é em termos esquemáticos, não é? Esta equação de Einstein diz-nos que a geometria é igual à matéria e, peço desculpa, e vice-versa, não é? A matéria é igual à geometria. Podem pensar, mas isto é estranho. Como é que a geometria, não é? Isto é a forma de um objeto, ou então a forma esférica, ou então a forma de uma célula, não é? Enfim, é igual à matéria. São coisas completamente distintas, não é? Ora bem, então, para perceber melhor esta teoria, vamos só fazer uma experiência de pensamento que o próprio Einstein gostava muito de fazer, não é? Então, basicamente, pega-se num pano, ok? Pega-se num espaço plano. É aquela imagem de cima, não é? Esta aqui. E pega-se num raio luminoso. O raio luminoso descreve uma reta, está bem? Caso não haja qualquer matéria, isto é, caso tenhamos mesmo um espaço plano, o raio luminoso, o tal fotão, que é a partícula quântica do raio luminoso, descreve uma reta, está bem? E agora vamos complicar a coisa, não é? Vamos pôr lá uma massa. Para perceberem melhor isto, pode-se fazer uma analogia mais terra a terra. Reparem, pode-se pegar num pano de cozinha, não é? Pega-se no pano de cozinha e a pessoa estica, fica suspenso. E faz-se agora uma experiência com um berlinde. O berlinde, atiramos o berlinde no pano e vê-se que ele descreve uma linha reta, tal como o raio luminoso na parte de cima. Agora, se formos colocar uma bola de ténis, não é? No pano, esta bola deforma o tecido do pano de cozinha. Estão a ver, não é? E faz exatamente a mesma experiência. E repara, pega-se no berlinde, atiramos e verifica-se que agora o berlinde não descreve uma reta, mas descreve uma curva. Descreve uma curva precisamente devido à deformação provocada pelo pano de cozinha pela bola. Está bem? Bem, com esta analogia percebe-se como é que objetos deformam o tecido do espaço e do tempo. Reparem, o Sol, por exemplo, o Sol tem uma massa, deforma, com uma certa analogia com o pano de cozinha, não é? Deforma o tecido do espaço à sua volta. Agora, um raio luminoso, quando passa lá perto, está bem, sofre um desvio, não descreve uma linha reta, tal como aquela de cima, mas descreve uma curva. E descreve uma curva precisamente porque o espaço foi deformado pela presença do Sol, está bem? Então, de modo que esta equação de cima, que vocês veem, esta equação de Einstein, tem uma dinâmica muito simples. Reparem, diz-nos o seguinte: a matéria diz ao espaço como é que se deve deformar, e o espaço deformado diz à matéria como é que se deve mover, está bem? Reparem, basicamente é isso que está aqui. O Sol diz ao espaço à sua volta como é que se deve se deformar, a Terra sente essa deformação e orbita em torno do Sol, mas reparem, a Terra também tem uma massa que também deforma o tecido à sua volta. A Lua sente essa deformação e orbita em torno da Terra. Estão a ver isto? Isto realmente é o paradigma de Einstein, que descreve as interações gravitacionais. Reparem, é radicalmente diferente da descrição celeste, ou então da interação gravítica de Newton.
Newton dizia que existe uma força que se propaga instantaneamente entre duas massas e a sua intensidade é inversamente proporcional à distância que une as duas massas. Para Einstein, não existe essa força que se propaga instantaneamente. A interação gravítica é precisamente devido à presença de matéria que deforma o espaço. É devido à própria deformação, à própria curvatura do espaço-tempo. Estão a ver, não é? Isto é espantoso. Este paradigma é radicalmente diferente daquele de Newton. Bem, moral da história. É só para dizer aqui que o espaço e o tempo são entidades flexíveis, não são entidades absolutas, tal como Newton tinha dito. Newton dizia que o espaço e o tempo são entidades absolutas, não é? Para Einstein, o espaço é flexível. E o tempo também, não é? Isto é, o espaço pode-se comprimir, pode-se esticar, pode até ondular, não é? Estas ondulações é aquilo que nós chamamos de ondas gravitacionais. Está bem? Pronto, basicamente é só esta uma descrição bastante simples, não é? Mas da teoria de Einstein. Com esta curvatura do espaço, agora sim podemos perceber melhor o que é que são os buracos negros. Reparem, basicamente, vamos passo a passo. Novamente, uma experiência de pensamento. Vamos pegar no Sol, também. O Sol tem uma massa, ok? O Sol tem uma massa, deforma o tecido do espaço à sua volta, como nós vimos, não é? Agora, faça uma experiência. Vamos compactar a massa do Sol num volume mais pequeno. Isto é, temos uma densidade maior. A massa mantém-se, o volume vai diminuir, temos uma maior densidade. Essa maior densidade faz com que o espaço seja cada vez mais curvo. E cada vez mais curvo, não é? Até que tenhamos uma densidade pode-se dizer que é uma estrela de neutrões, mas a densidade é mais ou menos essa. Pega-se na massa do Monte Everest e vamos compactá-la num volume que caiba na minha mão. Essa densidade é a densidade da estrela de neutrões. Neutrões. Tá bem? E é tão compacta, é tão densa, que deforma o tecido de uma maneira muito mais acentuada do que o nosso Sol. Mas vamos um passo mais longe, não é? Agora, pega-se nessa massa e vamos comprimi-la cada vez mais, e cada vez mais, até que rasga o tecido do espaço, está bem? Esse rasgar foi aquilo que há bocado falamos. Esse rasgar é, em termos técnicos, é a nossa singularidade, está bem? Vejo a massa que dá origem a este buraco negro, a esta curvatura do espaço e do tempo, morre toda nessa singularidade e nós acabamos com um objeto que é simplesmente gravitacional, altamente curvo, mas de vácuo, porque a matéria que deu origem a este objeto morre nessa singularidade. Temos um buraco negro. Um buraco negro nesse paradigma da Einstein, de curvatura do espaço e do tempo, é basicamente uma região extremamente curva do espaço e do tempo, de vácuo, mas também existe aqui uma superfície que nós damos o nome de horizonte de acontecimentos. É uma região em que qualquer objeto entra, mas não sai. Está bem? É por isso que nós, pronto, visto que a pessoa que entra num buraco negro, aliás, não pode sair, não é? Um buraco negro é apenas uma via de único sentido, não é? Ora bem, então dito isto, posso falar agora sim um bocado sobre as ondas, não é? As ondas, basicamente, é isso, não é? Repare, o espaço, como nós já vimos, não é? O espaço é altamente flexível, não é? Comprime-se, estica-se, ondula. Estas ondulações são precisamente aquilo que nós chamamos ondas gravitacionais, ok? Então, e nós conseguimos medi-las, não é? São coisas. Mas para medir estas ondulações é preciso eventos cataclísmicos, ok? E quando abano a minha mão, assim, dessa maneira, não sei se estou a ver, não é? Mas quando. Sim. Sim. Quando abano a mão, estou a provocar ondas, só que são tão ténues que não há aparelho possível para medi-las, não é? É preciso eventos cataclísmicos. E quais são os eventos mais cataclísmicos que nós temos no nosso cosmos? É precisamente a colisão de dois buracos negros. Quando dois buracos negros estão em órbita um em torno do outro, eles vão perdendo energia, vão emanando essa energia na forma de ondulações no espaço-tempo que são emitidas radialmente, até que há uma colisão entre os dois buracos negros, formam-se um único
e temos uma emanação, uma irradiação enorme de ondas gravitacionais. Está bem? Aquela onda que foi medida no dia 14 de setembro de 2015 foi precisamente a colisão de dois buracos negros, um com uma massa de 29 vezes a massa do Sol, outro com 36, que se formou um buraco negro cuja massa não era a soma dos dois, mas três massas solares foram emitidas na forma de ondas gravitacionais. Essas ondas, esse evento desse há 1,3 mil milhões de anos no passado, as ondas propagam-se no espaço até que atingiu os detectores da LIGO no dia 14 de setembro de 2015. Espantoso, não é? Foi visto, foi observado um evento cataclísmico que se deu há 1,3 mil milhões de anos no passado pela detecção direta, pela primeira vez, de ondas no espaço e no tempo, não é? Está aqui uma simulação que resume tudo aquilo que eu disse. Reparem, basicamente, nós temos cá dois buracos negros, que são aquelas bolinhas pretas, na parte superior do pano. A parte inferior, não é? Que está assim um bocado deformada, simbolicamente representa a curvatura do espaço. À volta, pode-se ver aqui uma zona que está a ser emitida, que é roxa, não é? Que são as ondulações no espaço e no tempo. E aquilo que é medido aqui na Terra é esta onda na parte inferior, não é? Reparem, os dois buracos negros agora estão numa órbita cada vez mais próxima, movem-se cada vez mais rapidamente, a velocidades relativistas, perto da velocidade da luz, vejam a curvatura. A curvatura na parte de baixo está cada vez mais acentuada, não é? Cada vez mais ondas a serem emitidas, até que há aqui um pico quando os dois buracos negros se fundem, não é? Reparem, é esta amplitude máxima que se mede na LIGO. O buraco negro resultante oscila, não é? Não é bem esférico, oscila, e temos aqui uma espécie de ondulação evanescente, não é? E vejam as ondas que são a ser emitidas, não é? Isto é espantoso, não é? Realmente foi isso que foi medido, repito, não é? Pela LIGO. Ora bem, então, o que é que. Vamos agora tentar desvendar aquilo que a LIGO mediu, não é? Ora bem, simbolicamente, em termos esquemáticos, não é? Foi aquilo que se deu, foi aquele vídeo representa simbolicamente aquilo que se passou, não é? Mas reparem, aquilo que a LIGO mede é apenas um sinal, está bem? Não falei sobre os próprios observatórios da LIGO, depois caso queiram posso falar disso depois, não é? Mas basicamente há dois, não é? Há dois. Sim, como é que eles funcionam, sobretudo? Exatamente. Isso posso falar depois caso queiram saber, não é? Mas basicamente há dois, não é? Na altura quando este evento foi medido, havia um em Washington, em Hanford, e o outro em Livingston, Louisiana, que fica no sul, não é? O sinal que foi medido em Hanford é este, a vermelho, que está na parte de cima, esquerdo. O azul, no lado direito, foi aquele que foi medido pelo LIGO em Louisiana. E reparem, vê-se a forma distinta de uma onda, mas tem muito ruído, e o ruído é devido a muita coisa, não é? Pode ser devido a um carro que passa a quilómetros, não é? Pode ser a chuva lá fora, pode ser uma pessoa a falar, pode ser pessoas andarem, não é? Isto é, os físicos da LIGO têm que retirar todo o ruído que é medido, e à volta de 100 mil a 200 mil fontes de ruído. É muita coisa mesmo, não é? Eles têm que fazer aqui um estudo exaustivo de todo o ruído e retiram. No modo muito simplista, quando se retira o ruído, aquilo que se obtém no sinal da LIGO é esta curva acinzenta escura, não é? Que está no, naquele diagrama a meio, não é? Bem, reparem agora naquela onda a vermelho. Aquela onda a vermelho é precisamente a solução que é obtida resolvendo a equação de Einstein, numericamente, está bem? Quando fazemos um modelo que temos dois buracos negros que estão em órbita um em torno do outro. A pessoa agora faz com input, não é? A pessoa ajusta os parâmetros. E quais são os parâmetros? Os parâmetros podem ser as massas dos buracos negros. E então, a pessoa, quando ajusta a parte teórica para fazer uma sobreposição com a parte medida,
obtém-se exatamente quais são as massas dos dois buracos negros. Reparem, aqui faz-se um trabalho de detetive, temos aqui, temos evidências experimentais, depois temos a parte teórica, que faz-se uma pesquisa, resolve-se as tais equações de Einstein, que é muito complicado de fazer, não é? Só em 2005 houve, pela primeira vez, um código que resolveu estas equações, e faz-se uma... faz um confronto entre a parte experimental e a parte teórica, e há um ajuste, há um encaixe perfeito. Está bem? Realmente é espantoso como é que a teoria de Einstein, não é, explica perfeitamente este sinal que foi medido pela LIGO. A parte de baixo pode-se converter a onda num som, e vejam que a frequência ronda, o pico ronda à volta dos 200 Hz, não é? Isto é, Quando se passa para um som audível, ouve-se bem, não é? Porque o ouvido humano é sensível dos 20 até aos 20 mil Hz, não é? Então, nós conseguimos ouvir o ruído, ouvir esse chilro, está bem? As pessoas que fazem pesquisa sobre isso já conseguem ver qual é que é o objeto em causa só pelo o som, o chilro. É espantoso. Espantoso também é isto aqui. Vejam só que eu já explico. Ora bem, este vídeo é espantoso e já explico. Bem, quando temos dois buracos negros, não é, que colidem, nós só conseguimos observá-los, só se faz uma detecção através das ondulações no espaço-tempo, das ondas convencionais, não é? Porquê? Porque não há luz. Isto é, um buraco negro, tal como disse, é um objeto puramente vácuo, não tem matéria. E quando há uma colisão dos dois buracos negros, como não há matéria, não há qualquer emissão de ondas de radiação eletromagnética. Não há uma emissão de luz. Há só ondulações no espaço que são emitidas. Nós só conseguimos detectar a colisão de dois buracos negros através de observatórios como a LIGO. Agora, quando temos duas estrelas de neutrões, que são feitas de matéria, matéria muito compacta, como nós vimos, não é? Tem uma densidade muito, muito extrema. As pessoas gostam muito de dizer, quando duas estrelas de neutrões colidem, nós temos basicamente o seguinte: o que é que ocorre a um objeto imparável quando embate num objeto inquebrável? Aquilo que ocorre é uma quilonova. Basicamente é aquilo que resulta na colisão de duas estrelas de neutrões. Reparem, são dois objetos muito compactos, tá bem? Quando orbitam, vejam só, vai haver a emissão de ondas à volta, não é? Vê-se essa parte aqui, tá bem? Mede-se isto, a LIGO mede as ondas que são mais ténues que os brancos. Mas quando colidem, vai haver aqui emissão de raios gama e vai haver emissão de ondas eletromagnéticas em todo o espectro. Isto é, desde os raios gama, raios X, até ondas de rádio, que são estas no fim. Peço desculpa agora. Portanto, no fundo, podemos confirmar as ondas gravitacionais medidas com a observação de radiação eletromagnética também. Exatamente, João. É por isso que esses eventos, não é, de duas estrelas de neutrões são muito importantes. Porquê? Porque faz-se o confronto entre as duas observações, não é? Isto é, nós temos, faz as observações com a LIGO, e também faz observações com naves espaciais, tipo o Fermi, que medem ondas de raios gama, não é? Raios gama. Então, quando se faz o confronto, nós conseguimos ver o mesmo evento nos dois gamas, não é? De radiação gravitacional e radiações eletromagnéticas, não é? E isso, o evento que está aqui, deu-se mesmo, no dia 18 de agosto de 2017, e foi feito um estudo exaustivo ao longo de meses, não é? As pessoas ficaram espantadas com isso. Foi um dos segredos
pior guardados de sempre, não é? Porque uma pessoa fez um tweet logo, logo que viu e, pá, e as pessoas que sabiam, não é? Realmente viram que realmente Porque pá, isto, sabiam. porque aqui ainda implica um grau de precisão superior, já que as estrelas neutrões têm menos massa que os buracos negros, portanto, Sim. ainda tem que ter o detector, ainda tem que ser capaz de detectar oscilações mais pequenas. Exatamente, exatamente, João. E mais também, não é? Aquele evento que se deu em 2015, só haviam mesmo dois Pois, agora já há mais, deportes, já em não é? Itália e no Japão. Exatamente, havia. Este aqui foi visto pelos dois LIGO e também da Virgo. Quanto mais observações temos, quanto mais detetores nós temos, melhor nós podemos localizar no espaço a fonte. Faz-se uma triangulação, está Claro. bem? E caso tenhamos quatro ou cinco, melhor ainda, não é? Porque nós podemos localizá-los melhor ainda, não é? Este evento, felizmente, eles já tinham três observatórios, tinham os dois LIGO e tinham a Virgo, que fazendo essa triangulação, tanto com as ondulações no espaço e também as ondas, os raios de gama, eles viram que vinha de uma região do espaço que tinha uma distância angular da volta da Lua, não é? E viram que realmente havia lá uma fonte de raios de gama e mais radiação, não é? Que não estava lá, não é? Foi feito um estudo ao longo de dias, de semanas, não é? Eles viram que era assim um objeto transitório e foi visto pela primeira vez este objeto que se chama uma quilonova, não é? Uma nova é um objeto novo que aparece no céu. Uma quilonova é um objeto novo, mas tem uma luminosidade mil vezes maior do que uma nova, não é? Em termos aproximados, não é? Mas só para dizer, este objeto foi a primeira vez que foi visto diretamente a colisão de duas estrelas de neutrões que ainda está a escrever a física das estrelas de neutrões. É espantoso, não é? Com o novo LIGO, a nova ronda de observação, foram vistos mais três eventos desse tipo, mas ainda estão a ser estudados. Mas é espantoso, não é? Quando temos a colisão de dois buracos negros, que são meramente vácuo, não é? Nós não temos radiação eletromagnética. Quando temos a colisão de estrelas de neutrões, não é? Dá-nos muito mais informação. Claro. Ok? Bem, então vamos adiante. Bem, então a LIGO começou a sua observação direta em 2015, não é? Já antes, não é? Mas basicamente tornou-se muito sensível só mesmo em 2015, em setembro, salvo erro, não é? Funcionou até 2016. 2016, acho que janeiro, foi a primeira ronda, o O1, não é? De observação, foi visto só à volta de dois eventos, não é? O O2 já houve mais eventos, houve à volta de oito. Ao todo, o O1 e o O2 observaram 10 eventos, está bem? A LIGO fechou, foi desligada em 2017, salvo erro, em agosto, para fazer uma atualização. E tornou-se muito mais sensível, não é? Tão sensível que podia ver as ondas, isto é, objetos duas vezes para além do O2, não é? Quando se fala de uma distância que duplica, em termos de volume, temos 8 vezes mais. O volume é R ao cubo, não é? De modo que esta O3, esta ronda 3, não é? De observação. Tinha já uma atualização dos instrumentos tão sensível que podia ver 8 vezes mais volume do que o O2. E estava só à espera de muita coisa. E não houve qualquer decepção, não é? Foi iniciada no dia 1 de abril de 2019. Devido à pandemia, foi desligado no ano seguinte, o ano passado, em 2020, em março, e foi observado à volta de 50 eventos, 50 candidatos, bons candidatos, pá, dos mais variados, não é? Nós temos colisões de duas estrelas de neutrões, temos colisões de dois buracos negros, temos eventos da colisão de uma estrela de neutrões e um buraco negro,
isso também fornece muitos dados de observação. Bem, atualmente os físicos, as pessoas ligadas à LIGO, estão a fazer um estudo exaustivo de todas estas observações. Já houve alguns artigos que saíram, há aqui vários eventos espantosos, não é? Mas só para dizer que realmente isto é espantoso, não é? Só para acabar agora, muito rapidamente. Então, neste momento, nós temos quatro observatórios a funcionar. Temos cá as duas do LIGO, da Hanford e Livingston. Temos a Virgo da Índia. Temos o Kagra também, que começou a funcionar, não é? No Japão, em 2019, acho que lá pelo dia 26 de fevereiro. Mas neste momento estão todos desligados e a serem atualizados, não é? Temos também a LIGO Índia, que está um bocado atrasado, só vai, esperemos nós, não é, que vai ser inaugurado em 2025, e de modo que com esses cinco a funcionar, mas mesmo quatro, o Kagra, de modo curioso, é subterrâneo, tem as mesmas dimensões que o da Virgo, e pronto, e quando começarem novamente a funcionarem, esperemos que seja já em 2022, no próximo ano, vai ser muito mais sensível do que o O3, não é? E espera-se que ainda meça e veja objetos ainda mais exóticos e ainda mais longínquos, Já não é? agora, Francisco, como temos aqui estas imagens, talvez seja bom explicar, no fundo, como é que isto, porque Certo. isto são, no fundo, é um L, Como é que é funciona, um não é? L, não é? Ou Sim, seja, exatamente. creio que de 4 km, não é? Exatamente, né? E há um laser que é emitido numa ponta. Bate num género de um detector que está ali na interseção dos dois braços do L e outro laser que vem Espelho. do outro lado, no fundo é um género, um espelho, e portanto depois é o detector está na interseção desse L, não é? Exatamente. Exatamente, é isso mesmo, não é? Repare, o caso aqui do LIGO de Hanford, não é? Está mais visível, não é? O mesmo aqui Pisa, não é? Aqui talvez, não é? Sim. De Virgo. Exatamente. O caso LIGO tem umas dimensões, não é? Cada braço estão em L, não é? Então, são perpendiculares, não é? E a LIGO tem à volta de 4 km, não é? Como disse João. O caso Virgo tem só 3 km, é menos sensível, não é? O Kagra também tem as mesmas dimensões. E estão na forma de L, na forma perpendicular, não é? Nós temos cá uma fonte de raios laser, não é? Que são emitidos, não é? Ao longo deste braço e deste braço em simultâneo, não é? Mas estão sincronizados, isto é, estão, saem com a mesma fase, de modo que quando passam. Aqui, quando é emitido, bate num espelho que está aqui no fim e eles voltam, os dois raios voltam, mas como estão em fase, sofrem uma interferência destrutiva e não se mete rigorosamente nada no alvo. Está bem? Agora, quando uma onda passa, a onda, quando passa de forma. Objetos, não é? Peço desculpa, Portanto, tem duas é como se o posições. braço do L, a distância dos 4 km, deixa de ser igual, uma pequena variação devido a essa deformação que é desigual. Exatamente, é mesmo isso, não é? A onda passa neste sentido, digamos que este braço é esticado, este é É encolhido, comprimido. claro. De modo que os raios laser que viajam neste braço, viajam uma maior distância. Este aqui, uma menor distância, e quando voltam, quando se Perderam encontram a fase. já, exatamente, já não estão em fase, vai haver um sinal medido devido a uma interferência construtiva. Vê-se um sinal de um alvo, está bem? E esse sinal do alvo é precisamente isto aqui que a LIGO mede, isto Certo. aqui, E depois está tira-se o bem? ruído todo de tudo o que existir, Exatamente. e é por isso que têm que existir observatórios a distâncias grandes, que é para se garantir que aquele sinal que se mediu não vem de qualquer coisa. Ou seja, se houver um evento que aconteceu ali, uma explosão ou um camião ou o que quer que seja, com certeza que no outro observatório a 5 mil quilómetros de distância não aconteceu o mesmo evento, não é? Exatamente, Portanto, é mesmo isso. subtrai-se tudo, o que sobrar tem que ter uma origem comum, digamos assim.
Exatamente, é mesmo isso, João, é mesmo isso. Caso tivéssemos só um observatório, via-se uma onda, mas não havia provas, não é, que eram, tinha origem astrofísica, não é? Podia Claro, ser um claro. ruído, podia ser um tromboterra, um sismo, não é? Mas é isso, não é? Caso tenhamos o mesmo sinal nos dois observatórios, não é? Bem, isso já é coincidência a mais, não é? Retirando todo o ruído, se restam aqueles dois sinais que são iguais, que são idênticos, vá lá, não é? Que são semelhantes, pode-se fazer uma triangulação e ver-se qual é que é a zona do céu em que vem. E melhor ainda, caso tenhamos três, não é? Claro. Porque, ou quatro, ou cinco, não é? Assim, pronto, temos uma certeza maior, não é? Que a origem daquele sinal seja mesmo astrofísico, não é? Exatamente, é mesmo isso, é Oh mesmo isso. Francisco, se a gravidade puxa e as ondas afastam, porque é que se chama ondas gravitacionais? Porque são, ok, muito bem, porque são ondulações no espaço. É como se tivéssemos, desculpa, é como se tivéssemos uma pedra, porque a pessoa tira num lago, não é? O meio do lago é a Sim. água, não é? O meio aqui é o próprio espaço-tempo, não é? O próprio espaço-tempo está a oscilar, está bem? Certo. Mas o que é gravitacional? Não tem nada a ver com gravidade. São coisas completamente. Tem a ver, tem a É ver. como a pedra perturba o lago, portanto, é o efeito da gravidade da pedra que perturba o lago, no fundo. E aqui é Sim, os sim. objetos, os buracos negros, as estrelas perturbam o espaço-tempo, não é? Exatamente, exatamente. Pois é, isso mesmo. Repare, a fonte são dois eventos cataclísmicos, não é? Que estão em aceleração, movem, mexem-se, não é? Aceleram. E isso vai provocar com que o espaço e o tempo não sejam fixos, mas sejam perturbados. E essa perturbação é Sim. meramente. Como acontece com qualquer onda também. Mas mais importante que isto, Francisco, ok, já percebemos como é que isto funciona. Qual é que é a importância desta descoberta? Ok, muito bem. Então posso avançar, não é? E depois já explico melhor também. Ah, pensei que já tinha acabado. Só para acabar agora, e depois, Força, força. sim, também posso falar um pouco mais sobre essa importância. Pronto, só para dizer também que nós temos um novo observatório que se chama LISA, que vai ser lançado para o espaço em 2034, daqui a muitos anos, não é? Mas está a ser já feito, e a parte teórica e a parte tecnológica, e vai ser uma coisa espacial, como disse, não é? Os braços do LIGO, tal como o João disse, tem só 4 mil metros, não é? 4 quilómetros. Os braços do LISA vai ter à volta de 2,5 milhões de quilómetros. Vai ser uma coisa muito, muito sensível. Vai Claro, claro. ser tão sensível, que vai ser possível medir as ondas que vêm da colisão de dois buracos negros supermassivos. Vai ser tão sensível que até é capaz de medir as ondas que vêm perto da altura do Big Bang, isto é, perto do nascimento do Do nosso universo. universo. É Já espantoso. agora, Francisco, uma pergunta: porquê que isto está tão atrasado? Porque este projeto é por causa do sucesso da detecção das ondas gravitacionais na Terra que se atrasou este Lisa? do LISA? Porque Não, não, inicialmente Lisa. isto era um projeto que estava previsto para o início da década de 20, de 20, não é? Tenho ideia. Sim, houve ali um atraso muito grande em termos financeiros, não é? Porque a Pois, claro, NASA isto não é saiu. barato. Exatamente, exatamente. Isso, E a digamos que é NASA uma coisa saiu, muito entretanto, não é? Isto era a NASA e a ESA e agora é só a ESA, não é? cara. Exatamente. Mas a NASA, pá, também voltou Ah, porque voltou. devido ao Ok. sucesso do LIGO. Então, Ok. tem Não, tudo eu aqui um pensei é interesse, que o não é? atraso tinha sido porque, digamos, o início da construção deste LISA é mais ou menos contemporâneo à primeira detecção na Terra, portanto, as decisões foram tomadas antes, não é? E o que Sim, eu tinha muito dúvida era se tempo de antes, muito facto tempo. tinha sido o sucesso destas detecções agora na Terra que tinham atrasado este projeto no espaço. Não, não, até Reforçaram. estimularam muito Ok, mais, exatamente. está bem. É que isto é muito complicado mesmo, porque a própria tecnologia é muito avançada, é E muito portanto, complicada vai haver mesmo. um laser que vai apontar
São três satélites, no fundo, a fazerem um Sim, triângulo, exatamente. com o laser a apontar para cada um e quantos milhões de quilómetros? 20, 25 milhões? 2,5, 2,5 Dá, milhões. 2,5 Milhões, milhões. milhões, milhões, Milhões de exatamente. quilómetros. Portanto, só para termos a ideia, a distância da Terra à Lua são 400 mil quilómetros. Isso é a interferência que a Terra tem, E a distância da portanto. Terra ao Sol são 150 milhões. Portanto, isto aqui estamos a falar Exatamente. Duas dimensões de muito grandes. mais de 2% da distância da Terra ao Sol. Que é Ao impressionante. Sol, exatamente. É uma Exatamente, é coisa verdade, é de outro verdade. mundo. Há aqui, isto é assim, idealmente, caso dê para resultado, vai ser um feito tecnológico espantoso, não é? Porque, repare, aqui na Terra, a LIGO tem também contratempos, porque pode haver perturbações, não é? Da Terra, não é? Há muito ruído, não é? Tal como disse, eles retiram à volta de 200 mil ruídos, não é? Lá no espaço, não há ruídos. Mas há o vento solar, há raios cósmicos, Certo. é preciso manter as três naves, não é? Equidistantes, não é? E vai haver Certo. oscilações, não é? Isto é, os desafios tecnológicos são outros, não é? E Claro. talvez sejam ainda muito mais complicados, não é? O próprio raio laser, repare, quando sai de uma nave, quando viaja 2,5 milhões de quilómetros, ele vai se expandir, não é? Isto é, não se mantém intenso, não é? Ele vai se afastar, não é? E afasta-se várias centenas de metros, não é? Isto é, a parte que incide na outra nave é uma parte minúscula, que depois Claro. é refletida. É assim, os desafios tecnológicos são tremendos, não é? Qual é a fonte energética São para raios isto? laser. São raios laser. Mas isto tem que ter uma energia. É É um o. Não painel sei. solar, O é um que é que painel alimenta? solar. Painel solar Ou chega? então é energia nuclear, não sei. É uma Não de duas sei, coisas. não Painel sei. solar talvez seja pouco. Não sei, não sei. Sim, é o seu Rui, não sei. Tá. Temos Francisco, aqui acaba a umas apresentação. questões, não sei se Sim, quer colocar sim. já ou se Só quer para acabar terminar então. primeiro, Francisco. Vamos acabar. Posso acabar? Sim, Depois... sim, sim, Sim. sim. Ok, então falou qual foi a importância, o Rui, não é? Certo. Ora bem, então, agora Já temos percebemos aqui. que nos vamos aproximar do Big Bang, não é? Com isto. Exatamente, exatamente. Nós podemos medir eventos espantosos na altura do Big Bang, não é? O LISA consegue medir o próprio nascimento da força eletromagnética, não Nós é? vimos ontem o Big Bang Foi nas no Big notícias. O Bang? salto ao Capitólio não é o Big Bang. Pareceu. Epá, Pareceu, quase pareceu. esse Big Bang é o outro. Esse Big Bang é o outro. Gostei, pá. Criei ondas de choque na nossa É verdade. Epá, consciência. e que ondas de choque. Nem vale a pena falar disso, não, e depois Sim. foi toda pá. Eu disse isto só para descobrir. Ok, então vamos lá. Ora bem, então, Importância da coisa. só para acabar agora, não é? Então, vejam lá. Nós, até pá, 2015, não é? Nós vimos, e, pá, e ainda se vê, não é? Ainda explorando o nosso cosmos pela radiação eletromagnética, não é? Houve aqui um ato revolucionário do próprio Galileu, no século XVI, não é? Quando ele aponta a sua luneta para o espaço e observa pela primeira vez, não é? Que a Lua tem um relevo, tem montanhas, tem vales, não é? E pela primeira vez também ele descobre as quatro luas principais de Júpiter, não é? Isto é, o ato revolucionário de Galileu, ao apontar a sua luneta para o espaço, não é? Abre uma nova era de observação do cosmos, não é? Ao longo dos séculos, não é? Nós fomos explorando o cosmos através das várias frequências, não é? Das ondas de gama, raio-x, UV, raios micro-ondas, não é? Ondas de rádio. Mas reparem, isto é aquilo que nós sabíamos do cosmos, do nosso universo, aquilo que nós íamos descobrindo era só através das ondas eletromagnéticas. Pela primeira vez, nós apontamos a nossa luneta gravitacional para o espaço e estamos a explorar objetos nunca antes vistos, isto é, escuros, que não têm radiação eletromagnética. O LIGO só mede esta gama de frequência muito baixa, está bem?
Com o laser, nós vamos ter aqui um gama muito superior, não é? Tal como o caso de radiação eletromagnética, não é? E reparem que temos cá objetos, não é? Que o laser pode medir, não é? Que o LIGO não. Mas reparem, mas isto abre uma nova janela para descobrir o nosso cosmos, não é? É essa a grande importância teórica das ondas, não é? Porque pela primeira vez nós estamos a sondar o nosso universo de um modo completamente diferente. E certamente isto vai ser uma coisa espantosa e vai haver novas descobertas. E só para acabar, eu digo que é apenas o início de uma aventura que nos espera, não é? Ora bem, agora sim, acabei. Ok. João, passa com as perguntas que Francisco, estamos. pode só tirar a apresentação, então, só para. Certo, certo. Ok, obrigado. Peço desculpa pelo tempo, acho que. Não, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Só um segundo, que ficamos aqui com um problema. Rui, coloca lá Sim, as perguntas, só Francisco. que eu. Eu tenho a noção, corrija-me se eu estou enganado, que isto é uma área que eu não domino muito bem. Eu tenho a noção também de que quando a Terra está na órbita do Sol, se houver uma perda de massa, quer da Terra, quer do Sol, isto vai provocar uma alteração da órbita. E essa informação é dada pela onda gravitacional, está certo? Está bem. Exatamente, exatamente. Então, a onda gravitacional é informação É, sempre? exatamente. É, informação. Houve ali, exatamente, é isso mesmo, né? Houve ali um debate ao longo de muitas décadas, que foi iniciada pelo próprio Einstein, não é? Em 1917, salvo erro, ou 16, não sei, ele próprio descobriu algumas soluções, não é? Das equações de Einstein, em que havia eu acho que é um. Que eram, salvo erro, três tipos de ondas, não é? Duas das quais eram ondas muito estranhas, não é? E as pessoas viram logo que realmente não eram realistas, não é? A terceira onda realmente era assim realista, não é? E houve muito debate, se estas ondas transmitiam informação ou não. O próprio Einstein tinha muitas dúvidas. Até digamos que há uma história cómica, não é? Em 1935, quando o próprio Einstein, com um colega seu, enviou para uma revista, o Physical Review, um artigo em que ele prova que as ondas não transmitem informação. O referee, o árbitro na altura, não é? Repare, isso na altura era muito diferente daquilo que se passa hoje em dia, não é? Hoje em dia a pessoa envia para uma revista um artigo e é revisto por árbitros. Na altura eles não faziam isso, eles enviavam o artigo para a revista para ser publicado, não é? Certo. Então, o próprio editor, não é, da revista enviou para um físico de renome que viu um erro. E ele, o próprio editor envia de volta o Einstein. O Einstein fica full da vida porque ele não pediu que o seu artigo fosse enviado para ser revisto. Enviou para ser publicado, não é? Então, retirou o artigo de lá. O seu colaborador, depois, por mero acaso, veio a conhecer o referee, que foi uma pessoa de renome, e ficou convencido do erro. Não é? Ele próprio, esse colaborador, então convenceu o Einstein que o erro era real. E então eles fizeram de novo para o artigo, e é nesse artigo que prova, sem dúvida, que as ondas podem transmitir informação. Mas mesmo assim, houve algumas dúvidas. Só em 1958 é que o próprio Feynman, não é? Richard Feynman, não é? O grande Sim. físico das partículas, não é? Que teve numa conferência. E ele era genial, não é? Não, é pedagogo, Ele veio inclusive. com uma experiência muito simples que demonstra, sem mais tipo de dúvida, que as ondas, não é? Transmitem energia, não é? E pá, energia e informação. E pronto. Mas sim, isso Francisco, vem. temos aqui umas questões. Ok, Por exemplo, temos bora. aqui o Joaquim Sequeira que pergunta. O Francisco explicou, mas a dúvida é: a luz não é afetada pelas ondas? Pode explicar e elaborar aqui um bocadinho melhor?
São afetadas. Bem, é assim. A trajetória que é afetada. Exatamente, exatamente, não Aliás, é? a teoria do Einstein, em primeira mão, foi demonstrada pelo Eddington, naquela célebre viagem à Ilha do Príncipe, para Sim. observar um eclipse em que o que se observou foi precisamente um desvio da luz Curvatura. do Sol devido ao efeito da Lua. Portanto, Exatamente. e isso acontece precisamente porque a gravidade deformava o espaço naquele sítio e, portanto, a Lua não ia parar ao sítio que devia, se não Exatamente. tivesse nessa situação. Portanto, de facto, a luz é afetada pelas ondas. Exatamente, exatamente, Ok. exatamente. Exatamente, é mesmo isso. Depois temos aqui o Paulo Jota a fazer uma pergunta ele pergunta se o ruído que ouvimos na rádio quando temos uma emissora não sintonizada se tem alguma coisa a ver com ondas gravitacionais. E Não, não, isso não. tem mais Isso a tem ver a é ver com com a coisa. radiação eletromagnética de fundo, não Tem é? É a diferente. ver, e tem a ver, tem. E tem a ver com uma coisa muito mais espantosa, não é? Tem a ver com a radiação cósmica de fundo, Fundo, não é? Aquilo quando exatamente. se liga a televisão, quando se liga, há assim um ruído, não é? À volta de 2%, agora. Agora que é tudo Já digital, não já sei. não há, mas antes havia. Exatamente. É verdade, é verdade, é verdade. E isso foi uma das maiores descobertas de sempre, não é? Realmente a radiação cósmica de fundo, não é? Na década de 60, Propensity, Mas não não é é? ondas gravitacionais. Aliás, é Não, importante ver que não, não, não. aqui estamos a falar de a radiação eletromagnética e ondas gravitacionais, na verdade, são ondas mecânicas, é diferente, ou seja, essa é que é a Sim. grande diferença, não é? É, é, é. E portanto. Depois temos aqui a Rita Sousa a dizer que pensava que a teoria do Big Bang já havia dúvidas em relação a ela, que já não era bem. já não era bem o que se pensava. Ou Bem, é pelo assim. menos reformulando isto. Aquele conceito, se calhar, que não sei se é isso que está na cabeça aqui da Rita, mas se calhar aquele conceito do Big Bang, tudo num pontinho e depois, se calhar, isso é que já não é bem o conceito do Big Bang, não é? Não sei. Pois, não sei se percebo bem a questão, não é? É muito Mas sumário, ela só diz isto, portanto, eu estou a sim, tentar mas interpretar. sim, o próprio Big Bang, digamos, bem, é assim, há vários modelos, não é? Há várias Claro. teorias, não é? Temos modelos alternativos, não é? Temos coisas bem, coisas que têm bounces, não é? Mas digamos que em termos de observação, os dados que nós temos observacionais são, sem mais de dúvida, não é? Indicativo que o modelo do Big Bang, que nós temos, é, digamos que é um modelo que mais se encaixa, mais se ajuste aos dados, não é? Quando Certo. fazemos, quando observamos toda essa radiação, não é, que vem do espaço, e quando recuamos no tempo, verifica-se que, sem mais dúvida, não é, que o espaço, o volume era cada vez mais pequeno, não é? Temos relíquias, não é? Mesmo essa radiação cósmica de fundo, não é? É uma prova que realmente o nosso modelo está correto, porque é sempre visto pela teoria do Big Bang, não é? Então, quando vamos recuando cada vez mais, não é? Agora, se essa singularidade inicial é real ou não, nós não sabemos mesmo. Não é? Claro. Lá está. Há bocado estava-se a falar do não sei. É assim, nós não sabemos, não é? Agora, a teoria de Einstein, sem margem para dúvida, estipula, foi isso que o próprio Penrose, não é, provou, existem essas singularidades, não é? Atendendo à teoria de Einstein, quando a pessoa recua no tempo, nós temos uma singularidade inicial. Agora, a própria teoria de Einstein, o que muito provavelmente esteja a dizer é que também é eu não sei. Eu sou sincero e não sei. Porque aquilo que eu digo, eu sei o que é que se passa em todas as regiões, mas quando temos regiões muito compactas e muito pequenas, eu falho. As minhas equações falham, não é? É isso que a teoria pode estar a dizer. Aí já é preciso uma nova teoria, não é? Quântica da gravidade, que descreve essas regiões. E a razão pela qual as ondas gravitacionais, e corrija-me se estiver errado, a razão pela qual as ondas gravitacionais irão permitir ir mais perto do Big Bang é porque o próprio Big Bang, ou seja, muito perto do Big Bang, nem radiação eletromagnética se podia ver porque era tudo opaco. Portanto, não, só a partir de uma Exatamente. determinada altura é que se pode observar a partir de radiação eletromagnética. Se quisermos ir antes, temos que ir através de ondas gravitacionais, não é?
Pois, porque é isso mesmo, não é? Até pá, 300 mil e 800, desculpa, à volta de uns 400 mil anos, não é? Depois do Big Sim. Bang, não é? Havia aquilo que se chama a recombinação, não é? Em que a Certo, super. matéria estava muito, pá, muito compacta, opaca, não é? A luz não escapava, não é? Isto é, não há maneira de sondar o que havia antes através da radiação. Mas as ondas gravíticas, não é? São completamente transparentes a essa zona opaca, é essa Claro. zona densa, não é? Então, toda essa informação, não é, que elas têm, são transmitidas e é essa informação que nós podemos sondar, não é? E podemos sondar, sim, o início do Big Bang através dessa via, não é? E isso é É, que é. João, estamos a chegar ao fim do nosso tempo. Só que uma perguntinha difícil no fim, que eu queria saber a opinião, que é, É. vamos ver, muito daquilo que nós vimos hoje aqui à volta das ondas gravitacionais é uma grande conquista tecnológica, ou seja, no fundo, o Einstein já tinha feito todas as predições das ondas gravitacionais. Muito daquilo que a física tem acrescentado nos últimos anos tem sido mais tecnologia, ou seja, nós, por exemplo, continuamos a não ter uma teoria unificadora da relatividade com a física quântica, continuamos a não saber bem o que é matéria negra, continuamos a não saber bem o que é energia, matéria Escura. escura e energia escura. E isto que nós andamos aqui à volta são os tais 5%, não é? Da matéria bariónica que andam aqui à nossa volta e só sabemos disso. Então, quando é que a física. E portanto. Agora vamos ter detectores cada vez maiores que nos vão permitir saber cada vez mais, mas é mais uma vez à custa de tecnologia e não tanto à custa de verdadeiramente um avanço da física de base, não é? Ou estou enganado? Sim, boa pergunta, João. Pode ser as duas coisas, não é? Sem margem para dúvida que a LIGO e a LISA, não é, estão a ser revolucionados em termos tecnológicos, não é? Repara, mesmo a LIGO, nós estamos a medir oscilações da volta, repito, não é, de um milésimo do diâmetro de um protão. Nós estamos já no regime quântico, não é? Isto tem desenvolvido novas técnicas, não é? Nova tecnologia em termos de laser, em termos de muitos aspectos quânticos, não é? O espelho é quase um objeto macroscópico quântico, não é? A esse nível. E sem margem para dúvida, não é? Isto tem avançado imensamente a tecnologia. Avanços teóricos. Bem, antes mais nada, só um exemplo muito simples, não é? Aquela colisão das duas estrelas de neutrões, não é? Nós tínhamos modelos, não é? Haviam vários modelos. Nós não sabíamos quais eram os modelos mais realistas, não é? Agora, pela primeira vez, nós temos dados que nos permite restringir os modelos, não é? Isto é, mas novamente cada caso é um caso, porque Claro. depende da massa, depende da rotação, é assim, cada caso é um caso, não é? E temos aqui uma grande variedade de modelos, não é, teóricos, que estão a ser comprovados, que estão a ser postos em teste pelas próprias observações, não é? E mais, não é? Aquela ondulação, não é, que a LIGO mede, a amplitude máxima, também consegue sondar o próprio horizonte de acontecimentos. Porque nós podemos inferir alguns conceitos teóricos que nós não sabíamos, não é? Ou então, que estão a ser comprovados, está bem? O que é que se passa naquela região? E há pessoas que dizem que, é assim, note que quando o Nobel da Física foi dado em 2017, não foi pela descoberta dos buracos negros, foi pela descoberta das ondas, e em nenhum sítio falam dos buracos. É assim, os buracos negros, é assim, são objetos, não é, hipotéticos, teóricos, Aliás, que observou-se muitas só pessoas em põem em 2020 é que se causa. fez aí uma fotografia, não é? Agora. Exatamente, mas novamente a parte externa, não é? Claro, Isto é, claro. sabe-se o que é que se passa na parte externa, sabe-se o que é que se passa ali perto do horizonte, não é? Nós não fazemos a mínima ideia do que é que se passa lá dentro, não é? Pois. Temos também modelos, não é? Claro, Mas lá claro, claro. está, não é? Se soubéssemos tudo, Francisco, também era uma chatice, pá. O que é que íamos fazer a É seguir? verdade, Vá, João, três perguntas finais, já passámos o nosso tempo. é verdade. A Rita Sousa,
diz que e se o universo não for tridimensional e se o tempo não for linear? Bem, nós temos, bem, é assim, pode-se passar aqui, a noite toda a falar nisso, não é? Pode haver, é assim, há uma teoria de supercordas, não é? Dizem que nós vivemos no mundo a 10 dimensões, não é? Ou 11 dimensões, está lá, não é? Mas também que há uma espécie de simplificação disso, que são as branas, não é? As branas são, nós vivemos sim no universo em 4 dimensões espaciais e uma temporal, não é? E a Brana é o nosso universo, pá, que está imersa numa espécie de quinta dimensão. Há modelos também para isso, há modelos Claro. que muito Mas válidos, já muito agora válidos e que pergunto-lhe, explicam muita coisa. isso é física? Ou seja, coisas que não se podem confirmar empiricamente é física? Ou é só porque, Física ou LSD? por exemplo, a pergunta de antes do Big Bang, do multiverso, a própria teoria de cordas, são no fundo artifícios, a partir de uma determinada altura, são artifícios matemáticos, porque Sim. provavelmente não são confirmáveis empiricamente, não é? Será que isso é física? Sim, é verdade, é verdade. João, pode ser física. Repara um caso muito simples. Há bocado falou na energia escura, não é? Energia negra, Certo. escura, energia escura. Reparem, em termos convencionais, essa energia escura é uma, digamos que é um fluido exótico que permeia o nosso universo. Não é? Isto é, quase voltamos ao éter do século XIX, não é? Sim. Repara, mas essa energia escura só se manifesta em largas escalas, em que faz com que o nosso universo esteja numa expansão acelerada, não é? Isto custa entrar, mas são os modelos mais simples que nós temos. E se não há energia escura? E se a teoria de Einstein esteja errada em largas escalas? Certo. Será que nós podemos, em vez de haver esse fluido exótico, não é? Será que temos que esticar um bocado as fronteiras da teoria de Einstein, que explica através de vários efeitos gravíticos, não através de novos fluidos, não é? Repare, isto não é só mesmo, não é só LSD, não é só mesmo ficção, tem alguma física associada, não é? E Claro, de modo que as pessoas, é assim, isto só revela a nossa ignorância. É claro. assim, as pessoas falam como se a energia escura existe. Não, longe disso. Como se a matéria escura exista. Não, pode ser. Pois. Essa matéria escura pode ser efeitos gravíticos que nós desconhecemos, não Claro, é? claro, claro. Nós o que sabemos é que tem que haver qualquer coisa para as contas baterem certo. Lá, Lá temos que está, encerrar lá mesmo, está. João, temos que Ok, encerrar. certo. Bem, já fomos ao Big Bang, já tivemos dentro um buraco negro e mais perigosida, já tivemos no ataque ao Capitólio de ontem. Portanto, isto foi uma viagem em peras. Francisco, muito, muito, muito obrigado por esta sessão. Foi um prazer enorme. Eu lamento, mas o tempo aqui também se dobra. Quando chegou ao fim, ele também. Quero agradecer também quem esteve a partir de casa a assistir esta conversa, que mais difícil do que o normal, mas não menos interessante. Muito obrigado a todos. Quero lembrar que para a semana vamos ter, na quarta-feira, o professor Daniel Sampaio aqui a falar connosco sobre como é que vão evoluir as relações interpessoais depois da pandemia, ou durante a pandemia também. Espero falar um bocadinho disso. E é sempre um prazer estar convosco. Muito E obrigado. Façam o favor de serem na felizes. quinta vamos falar de lítio. Na Daniel quinta, vamos fazer Oliveira. do lítio. Exatamente. Exatamente. Ora bem, Muito então, obrigado a boa todos. noite. Boa noite. Boa noite. Obrigado.